Conta que história foi essa das suas fotos nuas serem vendidas. Não são minhas. Pegaram fotos que eu posto na internet, foto normal. De biquíni. Fizeram montagem, botaram o peito, tudo. Pegaram uma mulher que tem uma tatuagem parecida com a minha nas costas. Tem muita gente que tem tatuagem nas costas de cobra. E começaram a vender, né, em grupo de Telegram, tudo. Como se fosse eu. E aí, eu só fui descobrir isso quando já tava, tipo, um bolo gigantesco. Pessoa, tipo assim, mais de 10 mil pessoas no grupo. Pagando R$50 pra estar ali. E recebendo, tipo assim, uma coisa que não existe. Um conteúdo meu que eu nunca fiz. Se eu realmente quisesse, eu já teria entrado no OnlyFans e ficado milionária, gente. Mas não. Não é uma coisa que eu quero. Eu gosto de mostrar meu corpo. Eu gosto. Eu posto foto de biquíni, sim. Eu posto foto do jeito que eu acho que eu me sinto gostosa. Porque eu gosto, realmente. É você. É eu. Então, é isso e ponto. Só que eu nunca parti pro ponto de mostrar partes íntimas minhas. Então, isso foi um choque muito grande. Ainda mais que foi meu pai que veio me perguntar. Então, foi horrível. Mas eu pentei em processo. Ontem, né? A gente foi nos crimes cibernéticos. Peguei o boletim de ocorrência. A Record tá entrando em contato com a gente. Tá ali dando apoio. E eu vou descobrir quem foi. Porque não foi só comigo. Depois que eu postei isso na internet, muita gente veio falar: nossa, isso já aconteceu comigo. E nem era da internet as pessoas não eram públicas. Já aconteceu comigo, acabou com a minha vida, que não sei o quê. Porque isso mexe muito com o psicológico. Uhum. Então, eu fiquei bem chateada, fiquei muito mal. Constrangida no começo, mas agora eu só quero descobrir a pessoa. E que a justiça seja feita, né? E pagar porque o preço, isso é, né? Sim, porque isso é muito errado, gente. Uhum. Muito errado mesmo. Eu me senti muito mal, muito violada, pra ser bem sincera. Uhum. É. E talvez, agora você tá explicando, já explicou antes que não era você, mas aí, na cabeça das pessoas… Tem muita gente… Tem gente que acha. Eu fiquei muito chateada, tem gente que… Agora o TikTok é monetizado, né? Fez vídeo assim. Mas então, a Natália falou que não era ela, mas será que não era? Bom, mas então, as fotos estão lá no jeito que é cruel, tá no, a foto que a pessoa tá, as fotos que a pessoa manipulou, fez a edição? É postada no meu, uhum, Instagram, eu de biquíni. E aí a pessoa, tipo, vai ganhar o hype, ganhar um dinheiro em cima. Deve ter ganhado dinheiro, né? Ganha. É, tipo, você não teve trabalho nem de mudar o fundo da foto, porque, tipo assim, pelo menos mudar do fundo, né? Ainda bem que meu filho conhece, né, meu filho? E veio que não. É. Que não é a mesma coisa, né? Ele me contou, ele chegou pra mim e falou. Inclusive foi a Mirella que chegou e falou pra ele. Estavam vendendo no Twitter. E eu não dei atenção, tava num dia muito conturbado. Eu só fui ver depois, quando meu pai conversou comigo. Eu falei, caraca, isso aí tá complicado. Aí minha mãe entrou no grupo. Minha mãe comprou, porque precisa pagar pra entrar no grupo. Tudo ela viu e falou, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Foi loucura, gente. Mas não sou eu. Aham. Uhum. Não sou eu. Não sou. E essa é a tua verdade. Então, quem não quiser acreditar, uhum, sim, vai aí ficar. Aí já não é problema coitado, seu. Coitado de quem comprou, porque minha mulher é muito mais bonita do que eu. Não, não é isso que eu falei. O bom é que você conhece. Quem vive e conhece a intimidade é você, então. Agora, você comentou aí que se você quisesse, teria entrado no OnlyFans e tudo mais. Você tem vontade? Não. Mas não. Eu não tenho vontade. Não, não sei. Porque o OnlyFans não é só lua, uh-huh, né? Sensual e tudo mais. Sim, eu sei. Mas aí eu me daria tem... muito bem, né, gente? Ia ficar muito. Sim. Mas eu não sei porque eu não sinto vontade, uh-huh, de entrar, colocar meu nome lá no OnlyFans. Não. Até hoje já vieram propostas do próprio OnlyFans. Pra poder. Proposta de todo tipo possível, mas ainda, uh-huh, não tenho vontade e não pretendo. Uh-huh. Só se algum dia, tipo assim, né, eu precisar urgente de um dinheiro muito grande. Necessitar, aí talvez, mas não é uma coisa que eu pretendo, não. Uhum.